E aí, família, tudo bem com vocês? Comigo está tudo bem? Mais um vídeo aqui da casinha para vocês, trazendo para vocês mais um detalhe aqui da reforma da casa da roça, né? Aonde eu estarei vindo morar. Estamos adiantado agora, pessoal, mais algumas etapas foram concluídas. O banheiro já posso te dizer que foi finalizado, questão de cerâmica, né? Agora vai vir a parte do rejunte. Já foi colocado o vaso. Enfim, agora acabamento da janela. Aí vai entrar a parte do box também, né? O box aqui, eu vou botar o box até em cima. Quando eu botar, eu vou trazer aqui para vocês aqui, mostrando como ficou. E é isso aí, ó. Concluímos algumas coisas aí. Aqui vai ser o meu quarto. Tem que ajeitar a janela, ainda falta esse detalhe. Falta aqui, o pedreiro vai estar vindo para poder tá passando massa nessa parede aqui e também está instalando as portas. Aqui ele já correu algumas massas já na parede e colocamos agora as cerâmicas também nessa parede onde vai ser a cozinha, né? E ficou dessa forma aí. Achei que ficou bacana. Também estaremos rejuntando também. Essa parede vai ficar a geladeira. Ali ia ficar o fogão, mas não vai mais. O fogão agora vai ficar aqui, né? Vai ter o exaustor aqui. Deixei até a caixa de passagem da luz. E aqui vai ficar o fogão, né? Nessa direção aqui, no meio dessa parede. A pia vai ser aqui, como vocês podem estar vendo. A pia vai ser aqui. E o que acontece? Tá um piso diferente do outro. Por quê? Na realidade, nós não ia colocar esse piso na parte de baixo, porque essa parte de baixo vai ser um armário, né? E vai ser pedra, vai rodar a pedra, porque vai ser a pia, bancada com o fogão, e vai vir até aqui, de bancada. E o móvel iria tapar. Então a gente não ia colocar o piso na parte de baixo, então foi comprado o piso só na parte de cima. Na realidade, até sobrou piso desse aí, só que não ia dar para tudo. Só que decidimos botar esse outro piso, até vimos alguns vídeos assim na internet, achamos bacana. É diferente, mas se torna fácil para limpar, né? E aí deu um acabamento um pouco melhor, vamos dizer assim. Aí tem a parte do forro ainda, galera, que ainda não colocamos o forro. Aqui dentro, o que eu posso dizer que falta é o forro, passar a massa branca em alguns lugares e colocar as portas, né? Aí tem pintura, essas coisas assim. Tem bastante detalhezinho, mas a parte bruta eu posso te dizer que acabou. Aí depois nós temos que ir para frente, para fora, né? Que aí sim já é uma nova história. Tá bem bagunçado ainda. Aqui também tem que passar massa, tem bastante detalhezinho. Tá sujo, eu entrei de férias agora da empresa. Aí estarei vindo para roçar aqui. Estarei vindo roçar aqui porque tá muito sujo. Aqui também a gente vai tá pintando essas janelas. Enfim, galera, vamos dar continuidade. Aqui aonde vai sair o esgoto da água, né, da pia e também a entrada da água também para a pia. Aqui nós vamos, se Deus quiser, roçar isso tudo, limpar isso tudo. Quando eu estiver morando aqui, vai ser mais fácil também, né? Que eu vou estar aqui todos os dias. Aí vai ser bacana. Olha lá o nosso pocinho. Eu quero estar fazendo uma área, ou talvez fazendo um poço pequeno, ou uma caixa d'água. Eu quero criar tilápia. Na realidade, eu quero engordar a tilápia, entendeu? Pegar algumas, preferência os machos, e engordar para tá consumindo. E é isso aí, ó. A graxa aí, estou conseguindo dar um formato quadrado na graxa. Tudo no facão. E é isso aí. Peço seu like, peço que se inscreva no canal e ative o sininho. E deixe sugestões de vídeo aí nos comentários do vídeo. Grande abraço, ficam todos com Deus.